Chorei largado. Chorou, foi? Galera, não sai o braço marcando presença. Galera do Rio de Janeiro, um beijo. Fã clube de novo, Rubinho. Aniversário do fã clube, parabéns, meus amores. Tem muita gente aniversariando também hoje. Tem o nosso bebão. Era aniversário de 24, já passou da meia-noite, né? Todo dia aniversário desse aqui. E o meu patrão? Meu patrão Jeff Estripador também tá fazendo 32 hoje. É? Eita, pisou. Bota a mão lá que ele pensa. Quem vive de passado é o quê? Quem dá pra trás é o quê? Caralho, show de bola, bota aparecer, vai. Let's go.
Minha linda, deixa eu pegar, saber se é de verdade. Tem que estar me vendo, rapaz, não é sobre esse tanto. É o que tu era? É, minha aluna. É a sua aluna? Peraí, rapaz. Vamos trabalhar no Santo Pé pra ser a aluna dela agora. Como é teu nome? Sandro. E o seu? Zezinha. Zezinha, você não foi conveniente, queria saber a idade da senhora. 58 anos rodando a baiana assim, viu, patrão? Show de bola, viu, Zezinha? Fica em paz, dança à vontade, o salão é seu, viu? Daqui a pouquinho você pede a música que você quiser aqui, tá bom? E a gente toca. Cadê o vestido da Zezinha? Thank you.
saber aqui no MP Bass, tem algum homem que tem duas mulheres, tem? Você tem duas? Mas você gosta da primeira ou da segunda mais? Da segunda? Então eu vou dizer só uma coisa pra você. Você deixa a primeira e fica só com a segunda, já que você gosta mais. Sabe por quê, meu filho? Porque um dia a casa cai! Então fique só com a segunda, papai! Yeah.
Show de bola. Santropeta.com.br, viu galera? Acessa lá. Lembrando que essa próxima quarta agora que vem, a gente vai tocar aqui.
todo seu, vai. Oh, mais uma? Ninguém engana o coração do nosso bom homem hoje também. E pra gente curtir, daqui a pouco a gente convou. Vanessa Matos agora, por ser tropeia, não, faz muito tempo já, né? Desde o início dessa tropeia, ela e a dona Wayne, né? Sempre que pode estar curtindo essa tropeia, não só aqui no MPB, mas no Brasil inteiro, obrigado pela sua presença, show de bola. Valeu, valeu! Obrigado pela presença de todo mundo também. Toda quarta-feira é só pisada aqui, viu? Ela acessa o site lá, santropeia.com.br. Um abraço a todos, Sal e Brasa, melhor rodista de carro do Brasil, não tem outro. Se você não come Sal e Brasa ainda, tá perdendo muita coisa, pode ir lá, beleza? Meu sócio, Valdemir Lopes, vem mandar um abraço pra ele lá, viu?